Falei, pessoal, de na área. Vou jogar GVG da manhã. Já tá quase ganhando. Então vamos bater nos mais HP. Ô, caralho. Só Night 5. Bom, time de cima eu vou usar. Muito bom, não tenho. Sempre esqueço que não tenho. No tablet, tem que botar no tablet. Nota mental, tem que botar no tablet os meus times, os meus decks. Então tá. E basalt. Eu acho que funciona. Acho. Bom, time de baixo não dá pra ser esse time. Tem que ser um time um pouco assim. Vamos ver. Ele, Shazoon, cadela. Aqui vamos. Vou colocar o. Ele, né? Pra tirar a passiva da perna e matar logo de cara. Vamos lá. Beleza, vamos começar. Espero que funcione. Ok, Shazoon já começou tipo trocando, né? Ainda bem que ela não começou dando buff. Vamos ver se a gente mata e matou! Isso, matou. O ruim é que a gente não consegue tirar, né, agora a passiva dele. Bom, é a vida. Proca de novo, proca de novo! Merda. Não, vou tirar a passiva dele. Ele vai morrer. Entendeu? Pronto. Morreu. Agora. O próximo turno. Não, o próximo turno ele vai usar já o. Olha, eu achei que ele fosse usar o. A imunidade. Vai, crita! É pedir demais pra eu critar no mob de fogo, né? Não dá pra deixar no alto. Ele não tem cura, eu tenho duas curas, querendo ou não, então uma hora ele morre. Morreu. Ih, fudeu. Porra, perna me ferrou agora. Não sei se eu. Não, não vou usar. Ai! Será que eu consigo matar com um hit só? Matei! Beleza! Então agora a gente cura, né? Eu vou matar o Hitesh primeiro, porque o Hitesh vai ficar batendo no meu Tel. E meu Tel, ele não tem muito HP, não é mesmo? Um bom dano. Aqui dá pra deixar. Não, dá pra deixar no alto? Dá pra deixar no alto. Ele não vai matar, não. Não tem como matar. Só se ele trocar 10 vezes e botar vários dots na Shazoon. Aí mata. Talvez. Eu caio. Ainda bem que a perna dele tava rápida, viu? Tava mais rápido do que o meu. O time de baixo que eu vou usar o mesmo time, né? Eu vou tirar a passiva do Jultan. O time de cima também, mesmo time. Tranquilão. E já tem gente jogando contra? Pois é. É o. Tá com mais HP. Então. Eu acho que já vai acabar já também, né? Eu já consegui ganhar. Eu acho. Vamos lá. Vamos rufar. Eu acho que eu vou matar o Brian primeiro, né? Vamos tentar matar o Brian primeiro. Caralho!
Bom, resetou pelo menos. Bom, não adianta de nada resetar, né? Já que ela procura, já vai ter Fallen Blossom daqui a pouquinho. Né? Fallen Blossom não, vai ter o Amuse, na verdade, né? Eu acho que eu consigo matar ele. Bom, viu? Ela já tinha o Amuse. E agora já tem Fallen Blossoms. Caraca, Citel bateu pra caralho agora, rapaz. Deixa eu provocar ele aqui. Pra ele não quebrar a minha defesa, né? Não adianta nada, tem que curar. Ô, rapaz, muito bom esse. Gostei bastante. Ai! Tá machucando. Uou! Eu gosto desses procs. Esses procs são legais. Caraca, para de procar também. Deixa só eu procar. Minha vez, não acha? Seja sincero. Pô. Uma hora tem que procar. Eita! Revenge? Foi revenge ou foi? Foi revenge. É, não vou brincar com esse tel não. Martelar ele pra matar logo de cara. Vamos lá pra cá, viu? Acho que vai matar a minha... Deu foi. Para de brocar, cacete! Ah, vai tomar no cu, porra! Ficar brocando milhões de vezes. Ah lá! Não adianta de nada, cara. Aí não crita... Ela só joga, ela não joga uma vez só na rodada. Ela joga, tem que jogar duas vezes. É. Não sei, acho que. Olha lá! 3, 4. Ainda botou o Glace Hit ainda. Puta que pariu. Caralho, para! Porra! Deixa eu ganhar logo, tá ganho já. Você não vai conseguir matar ninguém aqui. Ou vai, né? Sei lá. Ah! Morre, porra. Tchau, aqua, puta que pariu. Porra, mas também deu foi ainda. Ah, isso é ótimo também. Três vezes. Tchau, Theo. Foi bom te conhecer, Theo. Cara, eu já era. Meu Theo já foi. Já era. Esse aí, tipo, ganhou no proc, cara. Ganhou no proc. Vamos ver aqui como é que tá o meu time. É, consegui salvar o Theo, pelo menos. Acho que o time de baixo tá beleza pra matar. Agora o time de cima que vai ser foda. Vou ter uma Praha ali. Deixa eu ver. Será que tá todo mundo de Will? Se tiver todo mundo de Will, me ferra. Ah, foda-se. Se tiver todo mundo de Will, eu perco. E daí? Porém, vamos lá. Deixa eu fazer aqui o que eu quero fazer. Cadê? Ela. Quero lutar com ele. Pronto. Bom. Dá todo mundo de Will e fudeu. Por quê? Bom. Simplesmente porque ele não vai pegar nenhum debuff. Ah, boa. Não, gatinho. Fica aí. Se você andar por aqui, vai acabar atrapalhando tudo. Tá bom? Boa, boa quebra de def. Agora vamos ver se a gente consegue matar pelo menos um, né? Ó, oh, boa, matou geral. Tchau. Vamos buffar o ataque. Eu quero matar o Jutan primeiro. É, eu não vou conseguir matar o Jutan. Então vamos bater no Bella primeiro. O Bella tem a cura. O Bella vai morrer com um só. Pronto.
Deixa eu tirar ela daqui, botar ela no chão, que eu tenho que fazer. Pronto. Agora a gente bate no Jutan. Vai, bota isso. Obrigado por colocar o Oblivion. Vamos botar aí o buff de ataque. Tchau, Jutan. É, ferrou que agora eu vou ficar levando counter toda hora. Bom, vamos ver a defesa. Ele quase não tá batendo. Acho que o cara botou ele de suporte. Beleza. Aí, bom. Então foi. Valeu, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreve no canal aí. E valeu, até a próxima.